Olá, meus amigos, tudo bacana com vocês? Tudo beleza? Bruno aqui da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos. Fazendo mais um vídeo para vocês aí, tá, pessoal? Inscrito no nosso canal, quem curtiu a página no Facebook, beleza? Quem segue nós aí no Instagram também, tá, pessoal? E nesse vídeo, pessoal, eu vou mostrar para vocês aí um andamento de uma escada que eu fiz totalmente ela em porcelanato. Revesti ela em porcelanato, alvenaria. Deu um pouquinho de trabalho, tá, pessoal? Eu acabei de chegar aqui. Eu vou estar rodando um vídeo para vocês, acabei de chegar de lá, né? Hoje é segunda-feira, trabalhei sábado e domingo, né? E hoje à tarde lá, né? Acabei de sair de lá, da obra. Eu vou estar rodando um vídeo para vocês aí, tá bom? Vou rodar a vinheta também, né? Já vou rodar a vinheta antes dessa introdução, para vocês verem aí essa escada, o andamento dessa escada aí, beleza? E qualquer dúvida aí, pessoal, pode comentar aí nos comentários que eu vou estar respondendo. Eu não fiz o passo a passo, porque aquele modelo de escada é o primeiro que eu peguei para fazer, deu um pouquinho de trabalho para estar regularizando os degraus, né? Porém, eu fiz toda a etapa e deu certo, graças a Deus, né, pessoal? E aí, pessoal, eu acabei colocando todos os degraus, patamares, como você vai ver aí nos vídeos aí, tá bom? E vai faltar também o fechamento, tá? E também eu não podia fazer o vídeo porque também tinha muito barulho lá, tinha muita pessoa trabalhando, tá? Eu não podia fazer passo a passo lá dentro, que ia atrapalhar o vídeo, né? Então, eu sempre vou fazer passo a passo quando eu estou sozinho na obra, é melhor. E também quando o cliente autoriza, né? Que tem que ser, é o importante aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou estar rodando um vídeo aí para vocês. E qualquer dúvida aí pode deixar nos comentários que eu vou estar respondendo para vocês, beleza? Muito obrigado, forte abraço e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Assista o vídeo completo, tá, pessoal? Valeu! Bruno aqui da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo aqui para vocês, pessoal. Instalação aqui da escada, né, do degrau das escadas. Comecei hoje, sábado, de manhã. Como vocês estão vendo, tá barulho aqui na obra. É difícil até fazer o vídeo aqui para vocês. E vou fazer rapidão aqui a primeira parte para estar iniciando esse vídeo para vocês, tá? Eu acho que esse vídeo vai ser mais ou menos aí em duas, três partes aí, vai estar passando para vocês inscrito no canal, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Eu já ajustei aqui dois degraus dessa escada, né? Onde ela tem 96 daqui até ali, né? Por 30 e 18 de altura. O degrau até aqui em cima tem 18, beleza? Não sei como que vai sair esse áudio aí, tá, pessoal? Peço desculpa para vocês aí, porque tem gente trabalhando na obra e fica difícil fazer um vídeo aí para vocês, tá bom? Aqui, pessoal, vai ser colado uma faixa aqui e em cima vai ser um granito ali, né? Vai ser uma soleirinha de granito. Eu já ajustei dois degraus, vai ser ajustado esses aqui também, ó. Ó, daqui para lá vai ter mais degraus, patamares, né? Vai até ali, ó, mostrar para vocês. Até lá embaixo. Os degraus estão ali embaixo, o patamar tá ali embaixo também, beleza? E é isso aí, pessoal. Essa é a primeira parte do vídeo, tá? Ó, é só da escada. E é isso aí, já ajustei dois degraus, tá bom?
para sair um pouco do meu conhecimento para vocês. Esses degraus aqui já tem, não tem segredo, pessoal, é só trazer nas medidas corretas, né? Feita a minha esquadrinha e vou encaixando um em cima do outro, né? E deixando nivelado, na argamassa AC3, beleza, pessoal? E aqui, pessoal, eu vou fazer o rodapé assim aqui, ó. Aqui, dos dois lados, rodapé, até o final ali do patamar. Beleza? Então é isso aí, muito obrigado a todos aí. Se inscrevam no canal, né? Não deixe de deixar o like aí. Vai ter o segundo vídeo aí dessas escadas aqui, desses degraus. Vai ter o segundo vídeo aí pra vocês, tá bom? Curte, compartilhe, deixa seu like aí, beleza, meus amigos? E é isso aí. E já voltamos aí pra dar continuidade ao vídeo, beleza? É isso aí, obrigado a todos aí. E aí, meus amigos, voltando aqui, né? Dando continuidade no vídeo, segunda parte. Vocês estão vendo aí, pessoal, já instalei aqui os patamares, né? Essa parte aqui, pessoal, que tem esse bico aqui, vou fazer um acabamento aí. Eu não sei se vai fazer de gesso ou se vai fazer colar um pedaço de porcelanato ali, porque a parede ali ficou um pouquinho fora, né? E o ângulo do patamar não chegou a encostar lá, né? Porque ali tá mais afundado para dentro. Então ali vou fazer um acabamento. Não sei se vai ser de porcelanato ou gesso mesmo, né? Nesse canto aqui. Mas porém, os degraus, o patamar já tá quase finalizado aqui a instalação. Faltando somente a parte de baixo, ó. Tudo instalado aí, pessoal. Não posso pensar até agora, né? Deu um trabalho danado, né? E eu tô aqui final de semana acabando de instalar eles. Graças a Deus vou tentar instalar agora esses aqui, ó. Caminhada ainda, viu? Beleza, gente? Então curte, compartilha aí, já deixa seu like, se inscreva no canal aí, não deixa de se inscrever. Tem isso aqui ainda, pessoal, não terminar. E aí eu terminando, eu já faço o vídeo pra mostrar pra vocês aí, beleza? E qualquer dúvida é só comentar aí nos comentários. Eu não tô fazendo passo a passo, pessoal, porque é a primeira vez que eu tô pegando esse tipo de escada, né? E vai ser um desafio pra mim aí. Assim que eu pegar os macetes aqui, vou estar compartilhando com vocês aí, né? E vai ter outra escada para me estar fazendo também. E aí eu vou estar passando algum conhecimento para vocês, beleza? Então já volto aí para mostrar para vocês a parte de baixo aqui, da parte do primeiro andar aí da escada colocada, beleza? Já volto aí. E aí, meus amigos, voltando aqui para a terceira parte, né? Essa escada aqui já colocada aqui no primeiro andar, né? Vocês estão vendo aí, ó. Faltando somente aqui, pessoal, fechamento da lateral, ó. E vou apoiar meu fechamento aqui, ó, já tá feita a minha esquadrilha. Vai ser fechada aqui dos dois lados, desse lado e do outro lado, pessoal. E ó, vai ser fechada, é isso aí, ó. Beleza? Espero que vocês curte aí, compartilhe, deixe seu like aí no canal, beleza? BL Inovações, porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanato, beleza, gente? E aí, a hora que eu finalizar aqui, eu faço outro vídeo e mostro pra vocês aí, beleza? Então, fica sincronizado aí. Vou mostrar pra vocês lá também, lá em cima, que não dá pra subir aqui agora, porque eu acabei de instalar aqui, ó. Senão eu ia mostrar pra vocês lá em cima. Mas é isso aí, ó. Escada aí. Quase finalizado, faltando somente o fechamento. Beleza, meus amigos? Eu já volto com a finalização dela aí pra vocês. Beleza? Obrigado a todos aí. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! E...